Olá, eu sou Cristina Gomes e estou convosco para mais um Top Signos da Onda Viva para a próxima semana. Vamos começar com o signo, então, como ao costume, que está em 12º lugar, com o signo de Gêmeos com a carta A Torre, que significa confusão, imprevistos, alguma destruição. No amor, esta semana deverá evitar iludir-se, tende a imaginar situações que poderão não acontecer e isso pode causar-lhe uma certa instabilidade emocional, a imaginação de coisas piores do que aquilo que a realidade realmente é. No campo financeiro, a semana deverá agir com energia, alguma inteligência, face aos acontecimentos laborais e aí sairá vencedor. Evitar, de facto, as confusões para a semana que se segue. Na saúde, tendo algumas dores de garganta. Agora passamos para o signo que está em 11º lugar, que é o signo de Balança, com a carta 9 de Espadas. 9 de Espadas significa desassossego, alguma melancolia, insónias e preocupações também que não fazem muitas vezes face ao que a realidade é. A pessoa tende a preocupar-se mais que aquilo que deverá de facto preocupar-se. No amor, esta semana deverá ser prudente, analisar bem os factos, uso de paciência e cautela antes de agir. Tudo aquilo que lhe pareça ser verdade, que lhe pareça ser a realidade, pense bem e se calhar é preferível deixar passar esta semana mais controversa e pensar melhor naquilo que vai fazer para a próxima semana. No campo financeiro, esta semana estará muito comunicativo e as suas capacidades de trabalho farão com que obtenha excelentes resultados. Na saúde, aconselho a caminhar ao ar livre para a limpeza e descontração do organismo. Em 10º lugar, temos o signo de Caranguejo, que já está um bocadinho mais aliviado do último lugar. Esta semana tem o As de Varas, até é uma carta relativamente positiva para Caranguejo, pois promove algum sucesso a nível de trabalho. Significa criatividade, inspirações. No amor, é uma semana que se inicia uma mudança para este nativo. O diálogo vai facilitar a obtenção de bons resultados no seu relacionamento, pois o amor paira no ar. Digamos que é um novo ciclo na parte amorosa para Caranguejos. No campo financeiro, estará ainda com tendência a desfocar um bocadinho dos seus objetivos. Peça auxílio aos seus colegas de trabalho e tente gozar umas miniférias, nem que seja um fim de semana mais prolongado. O seu corpo está a pedir algum descanso, alguma descontração do cotidiano, tanto da pressão do dia a dia. Na saúde, existe uma tendência à falta de energia. Um bom suplemento vitamínico certamente que o irá ajudar. Em 9º lugar temos o signo de Aquário. Aquário está com a carta 5 de ouros. 5 de ouros significa alguma renúncia, alguma privação de coisas, angústia. No amor, esta semana será de envolvimento. Aquário continua tal como na semana passada, com alguma tendência à paixão no que toca ao amor. É de viver momentos de amor com o seu companheiro ou companheira e os solteiros poderão até encontrar alguém. No campo financeiro, poderão surgir alguns desentendimentos no trabalho por divergências de opiniões. Defenda o seu ponto de vista com bastante convicção e com garra. Para os aquários, é a determinação no campo financeiro que vai definir a semana. Na saúde, tendência a alguma dor nos ossos. Em 8º lugar, estamos com o signo de Leão. Leão, esta semana, está com a carta Rainha de Copas. Esta carta significa bondade, emoção e alguma perseverança que Leão tanto gosta. No amor, será uma semana muito tensa, poderão surgir alguns desentendimentos entre o casal. Evite tomar decisões para o futuro, deixe a tormenta passar. Tanto os nativos de Leão, esta semana, deverão estar mais relaxados no que toca a decisões, principalmente que envolvam o futuro amoroso. No campo financeiro, é uma semana importante. E deverá organizar e criar estrutura no seu trabalho para prevenir o quê? Imprevistos, para prevenir algo que apareça de forma repentina no seu trabalho e que possa, de certa forma, vir destabilizar. Portanto, a estrutura e a organização é o que deverá vincar na semana de trabalho. Na saúde, deverá cuidar da sua alimentação. E passamos então para 7º lugar, com o signo de Peixes. Peixes está com a carta A Morte, significa renascimento, finalizar algo e começar outra coisa de novo, significa algum pedestral para o indivíduo. Termina uma situação, mas começa outra que certamente lhe vai ser mais benéfica. No amor, esta semana passará por sentimentos de dúvida, de alguma indecisão. Aquilo que aconselho para o nativo de Peixes é ser aquilo que ele realmente é, emocional, fazer o que o coração lhe está a mandar. No campo financeiro, é uma
semana para apostar em novos projetos ou para iniciar alguma coisa nova. Para peixes, a nível do trabalho, deverá pensar em algo novo para começar. Na saúde, deverá sair e descontrair. Em sexto lugar, temos o signo de Capricórnio. Capricórnio está com uma carta de ação, é o mago. Significa inícios, força de vontade, tem a energia da juventude. No amor, deverá esforçar-se para que a relação possa ter continuidade. O seu companheiro estará distante e focado nos seus próprios projetos, pelo que deverá apoiá-lo e não distanciar-se. Portanto, isto é o esforço que o nativo de Capricórnio terá que ter face à sua relação, apoiar o companheiro ou a companheira. No campo financeiro, deverá estar atento a imprevistos. A palavra que lhe deram ou que lhe asseguraram poderá ser quebrada. Isto é, poderão falhar consigo mediante aquilo que lhe vieram a prometer no campo do trabalho, no campo das finanças. Na saúde, há uma tendência para Capricórnio ter dores de cabeça, pelo que aconselho, de facto, poderá usar sempre as alternativas da natureza para aliviar esse mal-estar. Em quinto lugar, temos o signo de Escorpião. Escorpião está com a carta Valete de Paus. Esta carta significa imaginação, ânsia por novos caminhos e até uma certa criatividade. No amor, esta semana irá sentir vontade de se divertir, de sair e conviver com os seus amigos. Esteja alerta para não suscitar os ciúmes do seu companheiro ou da sua companheira. Esta vontade que Escorpião está de conviver, de socializar, poderá de facto virar-se um bocadinho o feitiço quanto ao feiticeiro. E o ciúme não vir da parte do nativo de Escorpião, que tem uma certa tendência, mas sim do seu companheiro. No campo financeiro, é uma semana em que sentirá que todo o seu esforço valeu a pena. Finalmente, o nativo de Escorpião vai sentir que todo aquilo em que se empenhou, todo aquele esforço, toda aquela dedicação, neste momento, durante esta semana, vai ter o seu retorno positivo e irá obter também apoios de quem não esperava. Na saúde, há uma tendência a sentir-se cansado, há uma tendência a uma certa apatia, mas é a nível de cansaço físico. Em quarto lugar, já estamos com o signo de Carneiro. Carneiro tem a carta 8 de Copas. Aliás, o naipe de Copas não larga o nativo de Carneiro nestas semanas que se passaram. Esta carta representa novos caminhos, novo avanço, novo começo. No amor, é uma semana em que poderá sentir que o seu companheiro é injusto consigo, tendo algumas atitudes até por vezes incorretas, ou seja, quem for nativo de Carneiro vai sentir que não mereceu aquela postura, não mereceu aquela atitude por parte de quem vive ou quem partilha o relacionamento. Deverá evitar reagir, pois só irá dar seguimento à dor. Portanto, a reação de Carneiro vai ter que se limitar a muito pouco, porque Carneiro poderá provocar uma tensão maior devido a isto que está a sentir, a esta injustiça, e vai dar só acentuar mais aquilo que está a sentir. Carneiro deverá estar com menos impulsividade esta semana. No campo financeiro, sentirá um forte apoio dos seus colegas e conseguirá colocar em prática um projeto que já esperava há muito. Para Carneiro, o campo financeiro está bastante positivo e não hesite se tiver que, de facto, materializar algo. Na saúde, deverá prevenir-se da gripe, pois está com suscetibilidade a apanhar este vírus que ainda. Em terceiro lugar, estamos com o signo de Sagitário, com a carta 7 de Ouros. Esta carta significa balanço, autoavaliação, resultados. No amor, esta semana poderá obter conhecimento de algumas situações que podem alterar a sua forma de pensar no que toca à relação, o que aconselho para ponderar qualquer decisão que venha a tomar. No campo financeiro, esta semana deverá estabelecer novos objetivos para o seu futuro, pois este ciclo termina e começa outro. Há que acautelar e prevenir já outras metas para o futuro. A sua vida profissional, definitivamente, esta semana entrará num novo ciclo. Na saúde, esta semana tende a cansaço e a alguma confusão naquele que se possa entender como o bem-estar da pessoa. Em segundo lugar, temos o signo de Virgem, com a carta Rei de Ouros. Esta carta significa calma, continuidade, alguma proteção e paz. No amor, temos a carta Príncipe de Flores. A semana deverá decorrer tranquila, a ponto de sentir vontade de quebrar a sua rotina. Ou seja, Virgem vai estar tão amoroso, tão tranquilo no que toca aos relacionamentos, que até vai ter vontade de quebrar aquilo que habitualmente costuma fazer. Mantenha-se como está, não quebre a rotina com tanta facilidade, poderá vir a arrepender-se, e evite ansiedade na sua relação. No campo financeiro, é uma semana em que poderá
ou ter que se desdobrar para fazer face a várias respostas. Portanto, Virgem estará aqui um bocadinho atrapalhado em responder aos seus compromissos, evita acumular as tarefas. Se não tiver trabalhos acumulados ou trabalhos atrasados, poderá mais facilmente fazer face a esta quantidade de situações que vai ter que responder. Na saúde, mantenha-se atenta aos sinais que o corpo lhe revela. E por fim, terminamos então com o primeiro lugar. E o primeiro lugar pertence esta semana ao signo de Touro, com a carta O Mundo, que significa sucesso, concretizações, significa até o estrangeiro, outros mundos. No amor, temos uma semana para a mudança no que respeita à relação. Esta mudança vai ocorrer nos relacionamentos para Touro por sua opção, nada que lhe seja imposto. Touro vai decidir mudar. Um novo período a dois poderá até iniciar-se. No campo financeiro, é uma semana de muito crescimento e conseguirá principalmente aquilo que pretende, aquilo que Touro anda à procura, e os seus objetivos se irão concretizar. Poderá surgir uma promoção ou ter que assumir novas responsabilidades que não esteja à espera. Na saúde, deverá beber muita água. Os rins do nativo de Touro esta semana estão a pedir muitos líquidos, o que eu aconselho que beba então muita água. E como é costume, para o primeiro lugar temos então uma pedra. Esta semana, como é Touro e é uma pedra que eu costumo usar com muita frequência e aconselhar a todos aqueles que precisam de se defender de energias negativas, que é a turmalina negra. A turmalina negra é uma pedra ótima para bloquear energias negativas, o stress e alguns problemas de insegurança. Portanto, se é nativo de Touro ou se não é e sente uma insegurança, sente que as pessoas que o afetam negativamente a nível energético, a turmalina negra é ótima para estas situações. E termino assim esta semana. Até para a próxima, fiquem bem, e para a semana falaremos mais sobre os signos e os astros.